Então galera, começando mais o vídeo, pra quem não conhece, sou o Bernardo, mais famoso Baby. Se tu gosta, Nardão, clica no dedão, deixa o like, compartilha esse vídeo com seus amigos. E pô, hoje vai ser um vídeo diferente, vai ser a reação dos meus amigos com o meu som que tá no meu carro. Será que eles vão gostar? Será que eles vão achar paia? Eles estão lá embaixo, eles não escutaram ainda. Minha mão toda suja pra você ver, tava mexendo com o carro. E vamos ver qual vai ser a reação. O Breno se acha, fala demais. Acho que vai tomar um susto quando eu ligar o som, mas é um susto. Vamos ver. Eu não vou tirar o cara de gás não, que eu tô mexendo com ele ali, ó. O vídeo da roda já foi postado, então tô nem ligando de aparecer não. Tá pintando as rodinhas aqui. Ô seus feios, vão ali pra vocês verem a reação do som? Bora. Chega lá, aí, mas tem que ser dentro do carro. Vamos lá, o que você acha, Breno? Será que o somzinho é bom mesmo? Não, tem que malar, né, porque mano? o Breno vive no mundinho dele, tá falando que vai lançar não sei o que, zoando meu som. Que rocha. Vamos ver, vamos ver. Vai malar, vai malar. Eu quero saber quem que vai pro banco de trás. Ô, feio aí, mano. Quem? O Breno vai pro banco de trás, então. Vai pro banco de trás, então. Eu ouvi tudo aí. Então, se o carro tivesse todo fechadão, o som ia sair mais estralando. Mas como pra ter uma luminosidade boa, deixei ele todo aberto. Vamos ver o que o Ben vai achar. Vamos ver, né? E ele é o que mais fala, eu deixei lá atrás, pra tomar na orelha. Nu. E aí? Caralho, Mano, somzinho é cabuloso do Zé. Uai! Que estralou, viado. Colocar uma música mais de boa. Eu queria mundo, eu queria mundo, eu queria mundo. Se desviasse, fazia Ô, 18 que não chega. Foi difícil entender que esse tempo é nada, mas foi fácil viver aonde eu sempre quis. Esse grave à vontade. Não, mas no mais é isso aí. Senão daqui a pouco eles enchem o saco, minha avó Que também. isso, cabeça até doeu, mano. Malu. Mas o somzinho tá daqui, naipe, tá? Se todo mundo estiver gostando do projetinho do carro, dos vídeos curtos, vídeos quase todo dia da semana, deixa o like, vou pedir novamente tudo. E quando eu coloco vídeo de som e não deixa a música prolongando muito, tudo é pra não dar direitos autorais e meu vídeo cortar a monetização e cortar o alcance também, né? Que o alcance não tá tão grande. E se cortar vai ficar menor ainda. Então é isso aí, galera. Valeu, é nóis!